10 horas em ponto, está no ar mais um encontro com você da TV Bom Dia, aqui numa parceria da TV Bom Dia com a Unimed Erechim. Buscando esclarecer dúvidas nas mais diversas áreas da medicina com relação à Covid-19 aí, que desafia todos nós nessa pandemia que o Brasil inteiro acompanha a cada dia, a cada momento, as informações que nos chegam. E muitas delas, às vezes, nos chegam desencontradas, não verdadeiras. Então, o objetivo principal dessa parceria da TV Bom Dia Unimed Erechim é esclarecer as dúvidas em todos os segmentos. Hoje, falaremos com o Dr. Alberto André Pipp Schmidt, ele que é pediatra, e também o Dr. Sérgio Bigolin, ginecologista, obstetra e também coordenador do curso de medicina da URI Erechim. Bom dia, doutor Bigolin. Seja bem-vindo aqui à TV Bom Dia. Bom Bom dia, dia. doutor Schmidt. Bom dia. A primeira pergunta é para o doutor Bigolin com relação como que o coronavírus pode impactar na gestação? Quais os riscos e os cuidados para quem planeja engravidar nesse período? Bem, bom dia, obrigado pelo convite. Primeiro, a gente gostaria de colocar, eu acho que é uma premissa que hoje está muito, muito clara, né? Que, até prova em contrário, nós não temos a gestante como um risco, um fator de risco estatisticamente conhecido de aumento na gravidade por coronavírus. Então, acho que isso é uma coisa que podemos difundir um pouco, porque é diferente de outras viroses. Se nós pegarmos lá o Zika vírus, né, teve um impacto muito grande na gestação. Por quê? Porque ficou claro, a ciência mostrou, que levava às microcefalias. Se nós pegarmos o H1N1, que é outro vírus muito semelhante, tinha seu impacto importante na gestação. Tivemos um pequeno problema de sinal com o Dr. Bigolin. Dr. André, está me escutando? Escutando bem. Então, vou fazer uma pergunta para o senhor enquanto restabelece o sinal com o Dr. Bigolin. A Covid-19, ela pode ser transmitida da mulher para o seu bebê antes de nascer e pós-nascimento? Bom dia a todos. Vamos aguardar o doutor Vinícius, que estava conversando algo muito importante. Tá? Aparentemente, a gestação, as mulheres na mesma idade com a gestação não têm menor risco. E a boa notícia é que não tem, não até hoje, apesar da pandemia por coronavírus ser uma coisa muito nova, os estudos mostram que não está havendo uma transmissão vertical. Ou seja, aparentemente, o bebê não sofre ações teratogênicas. Como o Dr. Vinícius falou, o Zika vírus atacava o feto e dava microcefalia. Os estudos mostram que aparentemente o coronavírus não tem esse efeito sobre o teto e ele não é teratogênico, não leva a malformações congênitas. Primeiro. Segundo, quando tu tinha mães com coronavírus, no Reino Unido, na Espanha, eles coletaram líquido do líquido amniótico, coletaram líquido amniótico e viram que o coronavírus não estava no líquido amniótico. Coletaram o sangue do cordão umbilical e viram que o sangue também não estava contaminado. Tá? Então, a boa notícia é que o coronavírus ele não é transmitido para o bebê, os estudos até agora mostram, e que ele não se encontra também nem no leite materno. Então, teoricamente, a mulher também poderia amamentar, mesmo tendo o coronavírus. Tá. Com relação, doutora, as gestantes são mais suscetíveis à doença de forma mais grave e elas pertencem ao grupo de risco ou não? Não, as gestantes, como o doutor Miguelinho estava dizendo, elas não pertencem ao grupo de risco. Diferente do Zika vírus ou do H1N1, tá? Ela pode, de qualquer maneira, ter comemorativos que devem manter distanciamento social, higienização, como todo grupo normal para a idade da gestante. Tá? E a transmissão, porque a transmissão do coronavírus, ela é por aerossol, ela é por gotículas, né? Então, isso é que deve ser evitado, por exemplo,
no parto normal ou no parto cesariana, é isso que a gente tem que ter uma série de cuidados que talvez a gente vá comentar durante a live aqui. E as mulheres infectadas, elas podem amamentar? Pode. Assim, no primeiro momento a gente vai ter que ter, a gente já tem um grupo especial nos dois hospitais, que se chama grupo de coronavírus. Tá? Então, se uma mãe tiver a suspeita ou tiver o Covid positivo no seu exame suave, ela vai ser encaminhada, ou o doutor Biglin deve comentar isso, sobre vai ter parto normal ou cesariana. Nesse parto, toda a equipe médica tem que estar muito preparada. A mãe vai ter que entrar de máscara, vai haver um isolamento da sala, todos os profissionais de saúde vão ter que usar EPI, né? Vai ter que usar máscaras, protetores faciais, e esse bebê, ele vai ser compartilhado, o obstetra vai dar para o pediatra, não vai ter nesse primeiro momento aquele pele a pele, ou a mãe não vai ser colocado com a mãe, esse bebê vai ser retirado do ambiente, vai ser colocado num bercinho normal, vai ser atendido gradativamente, vai ser mostrado para a mãe, e depois esse bebê vai ser transferido para a área específica, numa incubadora de transporte, para dar toda a segurança para todo o pessoal, o grupo médico, para a maternidade, e ele vai ser deslocado para uma área específica, onde vai ser feito os cuidados do recém-nascido. Aqueles cuidados básicos da injeção de vitamina K, da vacina hepatite B, tudo vai ser feito nessa incubadora de transporte. Tem estudos mostrando, dar banho ou não dar banho no bebê, né? Se o bebê nascer de parto normal, se apregoa que seja dado um banho no bebê. Por quê? Porque ele tem, já foi descrito o corona, o Covid, nas fezes das pessoas que têm coronavírus. Tá? Então, o banho no bebê, se daria um banho no bebê. É uma coisa que hoje, nos serviços de saúde, a gente posterga o banho no segundo dia de vida. Porque se sabe que essas bactérias que colonizam, elas são benéficas para a criação de órgãos do bebê. Tá? Então, essas coisas assim, estão bem definidas. Mas, junto com isso, por exemplo, essa mãe vai ficar num quarto individualizado e o bebê vai ficar junto. Como eu falei para vocês, não há indícios de que o coronavírus passe pelo leite materno. Então, o que que acontece? A mãe, teoricamente, pode amamentar. Ela vai usar máscara, ela vai se lavar bem a mão, ela vai botar alguma coisa que proteja ela bem. As medidas de segurança, como qualquer pessoa, e vai amamentar o bebê. Digamos assim, existe uma diretriz de que a mãe vai ficar num quarto isolado com esse bebê, e que ela vai ficar, ou o bebê fica numa incubadora e ela retira cada vez que for amamentar, ou esse bebê vai ficar num bercinho normal, num berço comum, e vai ficar a 2 metros de distância da mãe também. Tá? Mas ela pode amamentar. Se essa mãe tiver, porque às vezes os sintomas de coronavírus, eles são, às vezes, leves, mas às vezes eles podem ter ispneia e a pessoa fica muito cansada, né? Então, outra forma de alimentar esse bebê é por esgota, né? Então, as mães teriam que ter uma esgotadeira que pode esgotar e ser dado de colherinha ou de seringa ou de copinho para esse bebê, até pela mãe ou por alguma outra pessoa que possa acompanhá-lo. Doutora, não estamos conseguindo contato com a Giniclínica, lá com o doutor Biglin, mas eu vou seguir normalmente a live com o senhor. Estou seguindo, tá? Depois que o Biglin entrar, a gente... Tá ok, só para nós não perder que o nosso telespectador está nos acompanhando aqui, né? O senhor falou aí a questão da cesariana também, o parto normal é com relação da limpeza, e a cesariana tem outros cuidados, outras questões? Ou vale a mesma lógica? Vale a mesma lógica, tá? De qualquer maneira, vai ter que ser o ambiente totalmente, tem uma sala especial, tanto de parto quanto de cesariana, tem um local especial para atender o recém-nascido, e no transporte desse bebê, tanto da sala de parto, como da sala de cesariana, para a área Covid, que essa senhora vai ficar, porque ela não pode ficar, teoricamente, na maternidade, para não ter risco de infectar as outras pessoas. Tá? Então, ela fica
numa área restrita em acompanhamento, com todo o acompanhamento da maternidade, mas numa área restrita que possa ter condições de tratar melhor esse bebê e essa mãe. Então, nós sabemos que o número de crianças infectadas ela é menor que o número de adultos, né? Existe alguma explicação imunológica para esse tipo de comportamento do vírus? Num primeiro momento, a coisa é muito nova, tá? As pessoas têm que entender que a gente está vivendo uma pandemia de um vírus que não se conhece muito. Então, mas o que tem acontecido é que realmente parece, os estudos mostram que a incidência nas crianças, estou falando crianças e adolescentes de 0 a 18 anos, é bem menor do que na população em geral. Várias coisas podem ser determinadas. Às vezes o pessoal pensa assim, a imunidade da criança é menor, e por ela ter uma imunidade menor, ela tem menos reação inflamatória. Mas se tu pensar assim, os estudos estão vendo, os virologistas estão entendendo, se tu tem uma imunidade mais baixa, teoricamente o velhinho também tem imunidade mais baixa, mas os velhinhos, a população de risco, tem muito mais risco de adquirir do que uma criança. Então, não se explica só pela imunidade, tá? Pela imunidade ser mais baixa. O que se acredita é que, como o coronavírus, ele tem, quem já viu o coronavírus, mídia, ele tem umas espículas, por isso que é coroa, ele tem uma coroa, e isso é como uma chave, tá? Se acredita que as crianças têm menos portas de entrada nas células do aparelho respiratório, por exemplo, e que eles não consigam conectar e entrar na célula. Por isso os sintomas das crianças seriam menores, seriam menos graves. Tá? Mas, de qualquer maneira, isso está se estudando. E eles veem o seguinte também, que como a criança tem sintomatologia diversa para tudo, às vezes a criança versa com diarreia, eles já pegaram o coronavírus nas fezes das crianças. Vocês têm as células intestinais também podem ser de alguma maneira absorver um pouquinho, mas é menos grave. Diferente do adulto da criança. Mas a questão, pelo fato das crianças serem assintomáticas, isso também nós temos que ter cuidado, que o contato dela pode ser um grande transmissor, né, para os mais idosos, principalmente. A maioria das crianças pode ser assintomática, mas algumas crianças têm sintomas respiratórios comuns, assim, de um resfriado, de uma gripe, ela pode ter coriza, pode ter febre, pode ter tosse, por isso que o diagnóstico às vezes é tão difícil. E como as crianças têm sintomas mais leves, provavelmente elas são subnotificadas, elas devem ter menos testagem, elas são menos testadas. Por exemplo, eu tenho dois pacientes com coronavírus aqui na nossa região. Essas crianças foram diagnosticadas porque uma mãe e o pai estavam com coronavírus e eu pedi para chipar e ela estava assintomática com coronavírus. E graças a Deus o avô e a avó que cuidavam da neném estão assintomáticos. Mas isso que tu está dizendo é verdade. O bebê, a criança, o adolescente, ela pode ser um vetor. Ela pode ter menos sintomas, mas de qualquer maneira ela também é uma transmissora, tá? Em menor grau. Por isso que nós vamos ter que estar muito atentos, e não se sabe muito bem se as crianças, elas transmitem menos, não se sabe. Elas transmitem mais, não se sabe. Porque se fechou as escolas em todos os lugares. Na grande maioria dos países, se fecharam as escolas. O que que a gente vai sentir agora, quando reabrirem as escolas, que a gente vai ter que reabrir uma série de letrizes, a Sociedade Brasileira de Pediatria tem tido uma série de letrizes para isso, nós vamos ter que ver como é que a coisa vai evoluir, se vão aumentar os casos, e como é que isso vai evoluir. Né? Doutor, com relação às crianças, elas devem tomar a vacina da gripe, que essa é uma questão que os pais se preocupam, ela ajuda de alguma forma a prevenir a Covid? Não, ela não ajuda, não, a vacina para a Covid vai ter que ser uma coisa que vai ter que ser descoberta. Específica, né? A vacina para a gripe, ela previne para a influenza, para o H1N1, para a influenza B, para a influenza A. Mas ela é muito importante do ponto de vista de pandemia, porque a gente sabe assim, ó, se tu vacinar essa criança que tiver um quadro respiratório, ela tem uma chance de 80% de já estar com anticorpos para aquelas patologias mais comuns, por exemplo. E isso vai ajudar a nós a dizer assim, bom, essa criança está com uma síndrome gripal
pouco grave, ela deve ser testada para coronavírus porque ela fez as vacinas. Então, ela nos dá essa segurança. Em sendo vacinada, ela previne o H1N1 e para a criança é pior. Para a criança é pior o H1N1 do que a própria coronavírus. Desde os estudos agora, está se entendendo isso. Tá? Claro, isso pode mudar. Isso pode mudar. Mas as diretrizes estão sendo bem determinadas. Chega uma pergunta aqui com relação a... Se uma mãe está com a Covid, ela está debilitada, como é que ela faz para amamentar? Realmente é complicado. Ela pode, se ela conseguir ter leite materno, ela pode esgotar, como eu te falei. Ela esgota, faz a coleta do leite materno e... Se ela estiver debilitada, alguma outra pessoa que esteja ajudando ela e que não esteja contaminada, e que poderá dar de copinho, de mamadeira, ou até de copinho, de seringa, até que essa mãe se recupere nos próximos 2 ou 3 dias e continue tentando amamentar. Caso haja necessidade, se faz complemento com fórmula, se houver necessidade. Né? Doutor Schmidt, nós já foi com passar rápido, foram 15 minutos, eu teria 15 minutos cada um dos médicos, nós vamos tentar restabelecer com o doutor Bigolin daqui a pouco, eu vou fazer individualmente com ele. Eu queria que o senhor reforçasse os cuidados que nós temos que ter agora, até a nível geral com crianças, mãe, mas a nível geral para nós ficar tranquilo com relação a essa pandemia. Bom, eu acho assim, pessoal, tranquilo nós não estamos, tá? A gente tem boas notícias com relação à gestante, com relação à transmissão entre o bebê e o feto. As coisas parecem bem. Mas o que a gente tem que fazer é distanciamento social, a gente tem que fazer lavagem de mãos, a gente tem que usar a máscara e a gente vai ter que esperar uma vacina. Tomara que a solidariedade dos povos consiga... Né, que se tenha uma vacina a curto prazo para que a pandemia realmente possa melhorar. Eu não estou mais te ouvindo. Desculpe, eu não estou ouvindo. Está me escutando? Agora sim. Não, hoje de manhã eu li uma matéria que me preocupa. A China está estudando a possibilidade de uma mutação do vírus. O que está sendo estudado agora para fazer uma vacina, ela acaba atrasando a própria, que saia uma vacina eficaz para coronavírus, né? Se isso realmente ocorrer e for comprovado. Isso é uma área muito interessante, porque assim, ó, eu não sei se eu tenho tempo, posso... Pode falar, comentar? Pode falar. Fique à vontade, doutor. Assim, ó, por que a gente tem que fazer a vacina para gripe todo ano? Porque o H1N1, influenza A e B, ele é um vírus que muda. Então, ele muda. Então, todo ano a gente tem que fazer a vacina, porque ele muda, então tem que fazer uma nova vacina para a gripe. Como o coronavírus, não se conhece ele muito bem ainda, ele é um vírus muito agressivo, ele transmite muito rápido. Alguns estudos na China, que foi onde começou a pandemia, disseram assim, como ele é um vírus... um RNA um pouquinho muito pequeno, ele não deve ter muitas mutações. Mas tu vê como é que está, já estão pensando que não. Então, talvez uma vacina para o coronavírus fosse que nem uma vacina do sarampo, por exemplo. E tu faz e depois não precisa mais fazer. Tu gera anticorpos naquela pessoa, injeta o antígeno, dá o anticorpo e aquela pessoa fica para o resto da vida como se tivesse sido a doença. Mas ele pode ser um vírus que muda a cada ano ou a cada período e que tu vai precisar fazer uma vacina esse ano. O ano que vem o laboratório tem que mudar o vírus e fazer uma nova vacina e a gente vai ter que fazer vacinas anuais, assim, contra o coronavírus também. Mas isso é uma coisa muito nova e é o que a gente espera que aconteça, que exista uma vacina. Que é a única maneira. Realmente assim, as diretrizes estão muito confusas. A coisa de medicamento é muito controverso ainda, não existe um medicamento específico. Então, o que a gente tem que fazer é dar o tempo para que a pandemia contamine a maior parte das pessoas e tenha o efeito rebanho, ou que se haja uma vacina para que consiga controlar tudo. Não estou te ouvindo. Doutor, agora...
Diga. Eu queria lhe agradecer a tua participação aqui na TV Bom Dia, a sua disponibilidade de tempo e para esclarecer a população, que é muito importante nós consumirmos informações verdadeiras. Muita pessoa está indo atrás de fake news e acaba dando um pavor na população, um pouco descontrolado. Eu acho que isso é importante, esse trabalho que a Unimed está fazendo juntamente com a TV Bom Dia enquanto durar essa pandemia. Um bom dia para o senhor e muito obrigado. Muito obrigado, bom dia. Estamos de volta aqui com essa live, né, entre uma parceria da Unimed Erechim e a TV Bom Dia. Nós tivemos um problema na live com o Dr. Bigo Lima, agora está de volta aqui conosco. Nós vamos acabar repetindo algumas perguntas, que é importante nós reforçar os cuidados, principalmente com relação a gestantes e crianças, como é que se faz. Dr. Bigo Lima, nós vamos recomeçar, né, aquela primeira pergunta para nós ter uma continuidade dentro deste tema, né? Então, fazer a primeira pergunta, lhe peço desculpa antecipadamente, caiu o sinal. Como é que o coronavírus pode impactar numa gestação? Quais os riscos e cuidados que tem que se planejar nesse período? Eu acho que é o que nós estávamos conversando. O impacto maior que a gente percebe, eu acho que é um impacto mais psicológico. Não que não seja um impacto físico também nas gestantes, mas vejam assim, o planejamento de uma gravidez começa muito antes dela acontecer. Hoje, na situação que nós estamos, os casais que estavam planejados para ter uma gestação, eles já estão pensando em adiar. Isso já está interferindo nesse planejamento deles. O casal que já tem uma gestação em andamento, não resta dúvida que gera uma insegurança nessas pessoas, nessas mamães, futuras mamães. Por quê? Nós temos outras viroses que sabemos que tem impacto diretamente na formação, por exemplo, o Zika, que tinha claramente a presença da microcefalia após o nascimento. Do coronavírus nós não temos ainda como afirmar claramente que não vai ter um impacto nenhum nessas gestações, nessa embriogênese. Sabemos que a Organização Mundial de Saúde, que o Ministério da Saúde nos diz que o coronavírus não interfere diretamente no risco aumentado para as gestantes. Mas, assim, como é uma doença recente, nós não temos como afirmar isso 100% de certeza, e isso gera uma angústia em nós, mas principalmente nessas gestantes. Mas, assim, uma observação que a gente faz é a orientação geral. O coronavírus não tem um impacto maior na formação e no nascimento dessas crianças, pelo menos até o momento cientificamente estabelecido. Mas no caso, assim, por exemplo... Desculpa, doutor. Só para complementar, vejam assim, a gestante lê uma notícia: coronavírus leva a parto prematuro, coronavírus aumenta a incidência de abortos,
mesmo que isso não tenha uma comprovação científica muito clara por ser uma doença nova, de pouco tempo, isso gera um impacto psicológico muito grande nesses casais, né? Porque nós podemos, futuramente, pós-pandemia, podemos ter um problema de saúde mental, que vai ser muito desafiador também para os governos pós-pandemia, né? Com certeza, e a repercussão vai ser a longo prazo, eu não tenho dúvida nenhuma quanto a isso, viu? Nenhuma dúvida. E com a experiência do senhor, assim, você falou que não tem relação ainda, não tem estudos que comprovem a relação da COVID com a gravidez para a criança, mas diante das formas de contato, de que a pessoa pode se contaminar, o que seria mais adequado, uma cesariana ou um parto normal? Veja assim, todos os estudos, isso sim, nos mostram que, exceto a virose ocasionada pelo HIV, não há necessidade nenhuma de mudar a via de parto estabelecida pela gestante e seu profissional que acompanha. Então, não há vantagem nenhuma em fazer cesariana numa paciente, por exemplo, com COVID. Não tem. Então, pode ser feito o parto normal, pode ser feito a cesariana, absolutamente como é o planejamento do casal. Segue a risco que eles planejaram no início da gravidez, né? E uma coisa interessante, só para colocar... Fique à vontade. A gente sempre se pergunta assim, pô, a gestação não pode aumentar o risco? Não pode tornar o coronavírus um pouco uma doença mais grave no período gestacional? São perguntas que a gente também se faz. De uma forma geral, a gente sabe que a imunidade da gestante, a imunidade celular que nos defende contra micro-organismos patogênicos, né, ela diminui na gravidez. Mas a imunidade que nos defende principalmente contra viroses, que é a imunidade, a gente chama de imunidade humoral, são os anticorpos, né, que a gente popularmente conhece muito eles, ela aumenta na gravidez, naturalmente. E isso é bom para a saúde da mãe e do seu concebido. Mas, por outro lado, a gente tem observado, né, que são tudo perguntas, tudo muitas vezes dúvidas, né? Exatamente. E a gente tem observado que uma das complicações piores do coronavírus nas pessoas é a reação inflamatória. É a defesa do organismo contra a virose. E nossas gestantes, principalmente no final da gravidez, elas têm uma defesa imunológica muito grande, muito alta. E é que entra a questãozinha que muitas vezes nós orientamos nossas pacientes para, por favor, evitarem, né, contato, evitarem aglomeramento, evitar pegar a doença durante o período da gestação, porque nós não sabemos qual vai ser a resposta do organismo dessa gestante perante esta virose. Então, realmente, aí você pode ter uma resposta mais acentuada e isso se tornar as gestantes suscetíveis à doença mais grave do coronavírus, nesse sentido. Né? É normal, né, doutor, o pai querer sempre acompanhar o parto ou a cesárea. E se nesse caso a mãe tiver testado positivo para a COVID, é aconselhável acompanhar esse parto, essa cesárea ou não? Com certeza. Nós aqui, a orientação, pelo menos nossa aqui de Erechim, é uma orientação vinda do Ministério da Saúde, não muda o planejamento do pai participar do nascimento do filho. Toma-se todas as medidas protetivas, né, durante o trabalho de parto, durante a cesariana, mas o pai participa diretamente do nascimento. Isso não há uma mudança e também não há um risco aumentado tanto para a gestante quanto para o concebido que vai nascer, não, absolutamente. Eu vou repetir uma pergunta que fiz para o doutor Schmidt, e antes, que eu acho que é importante a questão da amamentação. Está chegando muitas perguntas em relação a isso, doutor. Uma mãe com Covid, ela pode amamentar? Se ela estiver debilitada, qual é o melhor caminho? Tu vê quantas dúvidas você tem e a gente precisa querer saber da melhor maneira possível, né? Não há nenhuma orientação de não amamentar na presença do coronavírus. A amamentação, pelo menos a orientação que a gente tem e que a gente está fazendo, a amamentação segue normalmente. Tanto é que a orientação que a gente dá, se a paciente, por exemplo, com a doença, com coronavírus, num estado um pouco mais debilitada, que ela não consegue amamentar o seu filho no peito, é recomendado tirar o leite dela e dar ao seu filho de uma outra forma. Mas a amamentação é recomendada. Não existe nenhum estudo que mostre ainda a passagem ativa do vírus pelo leite. Como também não existe ainda nenhum estudo que mostre ativamente a passagem do vírus pela placenta.
Por isso que ainda nós estamos trabalhando dentro de uma segurança para a gestante e seu filho. Então, a amamentação normalmente, viu? A gente vê que o número de crianças infectadas ela é inferior aos adultos e coisa e tal, mas ela tem um grande poder, assim, ó, segundo alguns estudos, está tudo ainda aprendendo, né? O mundo da medicina está buscando respostas todo dia, né? Perfeito. Então a gente tem que ter muito cuidado com as informações, né? Uhum. Mas ela... Existe uma explicação imunológica para a criança ter menos casos que os adultos? A primeira explicação que eu vejo é assim, a questão imunológica da criança, principalmente quando amamenta exclusivamente leite materno, aumenta muito a passagem de anticorpos da mãe para o filho. E isso aumenta a defesa do organismo, a defesa imunológica das crianças. Por outro lado, as crianças também não têm doenças, praticamente, né, quase nunca têm doenças assim, comorbidades paralelas. Exatamente. Né? Então elas realmente, muitas vezes, se pegam essa virose, eu imagino, o Chimi deve ter uma propriedade muito maior em falar nesse sentido, mas elas, assim, se defendem muito mais rápido. Aí sim passa como uma infecção mais branda nas crianças, né? É, não que elas não peguem a doença, elas pegam, a virose passa, mas elas se defendem com uma rapidez muito maior o sistema imunológico delas, né, do que as pessoas mais adultas, né? Ah, o senhor tocou num tema bastante importante, eu acho, que é com relação às comorbidades, né? É. A gente sabe que isso acaba acelerando o desenvolvimento do vírus e acaba indo a óbito em função disso. Então, esse cuidado, eu acho, na gestante, que é a saúde plena, as suas condições, mesmo criando os anticorpos no final da gravidez, mas as comorbidades, ela passa a ter um cuidado maior do médico, do ginecologista, obstetra, ao longo do processo? Com certeza, tu sabes que assim, como melhorou nossos pré-natais, se nós formos observar, né? Há poucos anos atrás, quando a gente, e não somos tão velhos também, né? É. Quando nós começamos a trabalhar aqui em Erechim, eu me recordo que nas maternidades chegavam muitas gestantes sem ter realizado nenhuma consulta de pré-natal, ou no máximo uma consulta, duas no pré-natal. Então hoje nós conseguimos melhorar muito. Hoje é muito raro uma paciente chegar sem o pré-natal feito. E quando nós passamos por momentos como agora, uma pandemia que pouco se conhece deste vírus, ainda, muito pouco, como é importante você fazer o pré-natal e prevenir doenças oportunistas nessas gestantes. Porque se você pega uma gestante saudável, ela vai ter o coronavírus, mas com certeza o organismo dela vai se defender muito fácil. Agora você pega uma gestante hipertensa descontrolada, diabética descontrolada, desnutrida, poxa, certamente se ela adquirir a virose, vai ser de uma gravidade maior para ela e seu concepto. Então também aqui a gente diria assim, nesse período agora que estamos passando por esta pandemia, o quanto é importante a gestante ter uma boa alimentação, ter um bom cuidado de repouso, se submeter menos a períodos de angústias, de estresse, de preocupações, embora intrínseco ao nosso momento que estamos vivendo agora, mas quanto mais ela se manter com o sistema imunológico adequado, melhor para ela, melhor é a defesa dela. Quando o senhor fala da melhora do pré-natal, a gente tem nos números que divulgam, hoje Erechim tem um destaque, até nacional, no número de mortalidade infantil. Isso é o trabalho lá antes do nascimento que é feito, né? Eu acho que é importante ressaltar isso, né, doutor? Perfeito. E até nós poderíamos ir adiante. Nós temos não só o número da mortalidade infantil muito adequado, nós estamos abaixo da média que a Organização Mundial de Saúde preconiza, né, na mortalidade infantil em Erechim há uns bons anos já. E nós estamos também, nesse sentido, com um índice de mortalidade materna muito abaixo daquelas metas do milênio estabelecidas, né? Então, nós aqui somos uma região realmente muito privilegiada em questão de saúde pública, sabe? Muito legal. Doutor, eu vou entrar numa outra área agora. O senhor, como coordenador do curso de medicina da URI, é importante, é um curso que foi tão batalhado por tantas mãos, né? Não foi todo mundo querendo buscar esse curso. E agora, como é que está sendo feito nesse período com os acadêmicos? Só complementando a sua colocação, obrigado por lembrar, eu acho que a Faculdade de Medicina de Erechim, o curso de Medicina, foi realmente uma conquista de toda a comunidade. Eu acho que todo mundo se empenhou nisso,
a universidade, o poder público, o grupo de médicos, de profissionais, todo mundo trabalhou desde 2011 para culminar na vinda da Faculdade de Medicina. É uma conquista de Erechim e da região, não resta dúvida. Claro, nesse momento aqui é um, como se diz assim, aquela rasteirinha que a gente leva, né? É. A gente vinha com todo um planejamento, toda uma organização, implantando um curso de medicina, que não é simples implantar um curso de medicina, porque ele é um curso que extrapola muito a universidade. Você tem os postos de saúde, você tem os hospitais, você tem os ambulatórios, é muito extramural que a gente chama. Então, neste momento, nós estamos trabalhando agora com aulas à distância, né? A gente costuma dizer que é uma presencial à distância, porque a gente gosta de ficar muito próximo dos alunos, né? Mas as aulas estão ocorrendo tudo neste formato, como nós estamos conversando hoje, as aulas teóricas. E as aulas práticas todas, que o curso 60% a 70% dele é prática, esse está todo parado. Porque se nós dependemos não só dos laboratórios da universidade, mas nós dependemos das unidades básicas de saúde. Nós dependemos de levar esses alunos nos hospitais, nos ambulatórios. Então, assim, é um receio que a gente tem até que ponto a gente já pode voltar ou vamos aguardar mais um pouco, né? Então, a interação está sendo feita com os alunos na questão teórica e deixando as práticas para depois. Doutor Sérgio Bigolinho, para encerrar aqui, já passou o nosso tempo, vamos reforçar alguns conselhos, alguns cuidados que nós temos que ter, principalmente com relação às crianças, os recém-nascidos e as mamães aí. Perfeito. Eu acho que esses conselhos, esses cuidados, eles vão ir até a ciência descobrir uma vacina. E aí nós vamos abrir um caminho legal na questão do Covid. E até lá eu acho que a orientação é aquelas EPIs que a gente, clássicas, né? O uso da máscara facial, o álcool gel, as medidas protetivas no tossir, no expirar, né? Evitar aglomeramentos. As gestantes a gente pede muito isso. Máscara, álcool gel, evitar aglomeramentos, evitar contato muito com pessoas que viajam, que não procurar não viajar, ficar mais em casa, né? Reforçar muito uma boa alimentação, uma boa repouso, e a qualquer sinal de tosse, febre, dor de cabeça, diarreia, é um sinal que muitas vezes a gente não valoriza muito, mas muitas vezes é o único e o primeiro sinal, pelo que a gente está lendo e vendo no dia a dia, né, diarreia, procurar, sempre procurar atendimento, né. Eu acho que é mais ou menos uma orientaçãozinha que a gente dá, não só às gestantes, mas toda a população, né. Doutor Bigolinho, muito obrigado pela participação aqui na TV Bom Dia. Eu que agradeço e peço desculpa a intercorrência, né, mas as tecnologias nos preparam isso muitas vezes, né. Obrigado mesmo. Mas conseguimos resolver e foi muito bom o recado que o senhor deu para todos nós aí. Sim, chegamos ao fim de mais uma live aqui numa parceria da TV Bom Dia com a Unimed Erechim. E até a próxima quarta-feira, no mesmo horário aqui, às 10 horas. Um bom dia a todos.